e nós outros reconhecemos e celebramos a diversidade. Não nos gustam muito as diferenças, mas nos gustam muito as diversidades. Eu estou aqui sencillamente para agradecer, em primeiro lugar, uma vez mais, a nossa querida ministra de Educação Nacional de Colômbia, Cecília Maria Vélez White, e a nosso querido vice-ministro de Educação Superior, Gabriel Burgos Mantilla, a qual ciências lo hago las personas del doctor Juan Francisco Miranda Miranda y el doctor Alexis de Greif. Quiero mencionar Ingrid Rueda, Luz Consuelo, Lisbeth Fogg, que han sido aliados importantísimas en ese momento, en ese proceso. Y también quiero destacar en la muestra del libro universitario a todos nuestros aliados que han sido socios, que han sido mencionados. Pero quiero hacer un agradecimiento muy especial a Jaime Iván, una persona de una extrema precisión y competencia. Muchas gracias, el suceso es suyo por esa exposición. Nosotros estamos muy gratos, yo se van a recordar de mí de tanto que nos he molestado. E-mails, telefonemas, visitas, pedidos, sempre muito bem recebidos, com essa hospitalidade, essa delicadeza que caracteriza a gente de Colômbia. Nós, os brasileiros, nos consideramos muito bem-humorados, e nós somos. Mas nunca he visto um povo tão fino, tão educado. Não sei, ministro, se você eligiu muito bem o grupo e pôs adelante os melhores que tem. Porque não apareceu, não houve nada em nenhum momento que não haja sido de uma enorme delicadeza, de uma enorme receptividade com nós outros, somos muito gratos. Também quero agradecer ao convênio Andrés Velho, importante sócio em nesse empreendimento, nosso querido Francisco Huerta, está aqui com nós outros e os demais colegas do convênio Andrés Velho. Realmente é um sucesso absoluto, tivemos um dia rico em experiências, de todas as naturezas, um dia político, um dia institucional, mas fundamentalmente um dia de encontro de todos nós. E como estamos celebrando muitas coisas, quero dizer que nós também, comunidade reunida em La Cres, não podíamos deixar de homenagear a Corciências, que completa seus 40 anos de excelentes serviços prestados à ciência e à tecnologia, à educação superior, em outras palavras, a seu país e a nossa região. Então, passo ao Dr. De Greif, nosso reconhecimento à Corciências. E quero, não sei mais, suas cerimônias, não sei se você quer dizer algumas palavras, mas nós temos tenido em Corciências um aliado importantíssimo que ha mobilizado toda a região, e me invitaram a participar do comitê que hizo a seleção. Casi me morri, hicimos uma agenda por teléfono, por Skype, de casi 8 horas de reunião contínua, e o resultado é a muestra que estamos abrindo hoje, junto com a muestra de Vivo Universitário. Congratulações por buenos 40 anos, e que venham outros 40, e mais 40, e mais 40. Congratulações.